A partir de hoje, o projeto Comprova vai monitorar publicações na internet relacionadas às eleições municipais. O objetivo é impedir a desinformação. A iniciativa reúne 42 veículos de comunicação e é coordenada pela Associação Brasileira de Jornalismo Investigativo. O Comprova Day dá a largada no combate aos conteúdos falsos durante as campanhas para eleger os prefeitos dos 5.569 municípios brasileiros. Três veículos de lugares diferentes, portanto, sem interesse nenhum naquela situação específica, no prefeito, no vereador daquela cidade, fazem uma checagem. Um quarto veículo verifica se aquela checagem foi feita de uma forma adequada. A gente publica e todos os 42 veículos podem republicar aquele conteúdo. Criado em 2018, o projeto recebe denúncias pelo WhatsApp de mensagens enganosas compartilhadas nas redes sociais e por aplicativos. O SBT e SBT News participam do projeto desde o começo, com um único compromisso. Traga a verdade dos fatos de todos os lados possíveis, trazendo um serviço de qualidade, um serviço de jornalismo de qualidade que informe e oriente o público e o telespectador. Você pode acessar as verificações do Comprova no site SBT News, nesse QR Code que está aqui na tela. O uso da inteligência artificial na propagação de conteúdos falsos é um dos principais desafios para os profissionais da comunicação nas eleições municipais em outubro desse ano. A tecnologia permite a criação de vídeos e áudios enganosos cada vez mais convincentes. Os especialistas acreditam que o recurso será usado para tentar influenciar o eleitor. Isso influi na sua própria vida, na forma como conduz a sua própria vida, pode causar problemas de saúde, pode causar problemas para a democracia se a gente faz as escolhas erradas nas eleições. Pelo quarto ano consecutivo, o SBT News é a marca mais confiável de jornalismo no Brasil, de acordo com o Instituto Reuters. 62% dos brasileiros consideram o SBT News e o SBT Brasil a fonte mais segura de informação. Além das reportagens da TV, com o SBT News você tem acesso a conteúdos exclusivos quando e onde quiser. SBT News, notícias que você pode confiar.